Ricardo Fracari, hein? Que honra. É. Trabalho. Acaba a valentia de um homem.
presidente. Presidente do Flamengo. A gente não passou de 10 ainda. Pô, não vai. Ninguém vai tirar roupa aqui, então. Tá, os, essas 9 pessoas aí. Ah, eu vou mudar, então. Vou, se bater 20, eu tiro essa roupa. Tá falando, caralho! Eu tiro essa porra! Tá sabendo que o